Desafio de Salina hoje no Fute Mesa, aqui com o GB10, o Salzeira. O desafio hoje vai ser eu e o Saul contra GB. Então tá, não cumprimenta não. Acabou. O desafio vai ser 15 pontos, eu e o Saul contra baixo GB. O Saul tá com a peita aqui com jogada sorteou, bonitinho, né? Deu certo, né? Dá uma mandinha. Desafio 15 pontos e no final vai ter aquele castiguinho, né? Bora. Então quem tá aí já deixa aquele like e vamos ver quem ganha. Sobe a vinheta. 3, 2, 1, GO! Saque é nosso, hein? Vamos! Vamos,
Afunda! Boa bola! Afunda! Vai, vai, vai! Passa! Vai! Eu junto, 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 junto! Passa, moleque! Vai, Saúl! Vai! Vamos, vamos, boys! Primeira filmada. Um de cada em cada orelhinha. Não, é uma só. Não, cada orelhinha. Já pagamos o desafio. Cada orelhinha. Então vem, é só um só. Você é um. Dá no... Vai, eu dou salina e você dá no salto. Sabe que meu amor por você é recíproco. Sabe, né, Salina? Eu queria fazer isso com você. Mas é do jogo, né? Tá dando fraco nos caras, pô. Pouco bom, né? Você sabe mais que eu, né? Quanto você quer? Valeu? Valeu. Valeu, pessoal. Esse foi o desafio de Salina. Não tô muito animado. Mas nada mais gostoso do que jogar um futebol aqui no, na Fons Pena, né? Gostoso. Com os amigos. Ganhar é sempre melhor. Não sei qual que é a sensação deles. É. Dá uma palinha. Esse desafio foi top, né? Não deu pros caras, logicamente. Eu aproveitava bem. Eles são bons, né? Mas é que nós é mal, né? Aí nós é mal, acaba que não dá pros caras. E aproveitar que já logo menos vai ter desafio. Vai ter campeonato de futebol pra tu estar de jogada. Boa. Quero lembrar aí. Isso foi só uma palhinha do que vai ter no campeonato. Esquece. Ó, não se esqueça. Curte o vídeo, compartilha, se inscreve aí no canal. Os caras não tá falando nada. Vamos falar.